caso aqui, a gente vai perceber que não vai gerar essa fragmentação interna, né? Aquela fragmentação interna, na maior parte deles, porque o tamanho da página é muitas vezes exatamente o tamanho do quadro. Só talvez lá no finalzinho do processo, né, que você tenha lá um pedacinho. Vamos supor que a página é dividida em tamanhos de 4 kbytes, né? Então, no finalzinho você tem uma página que ficou de 3, né? Quer dizer, o processo não é sempre múltiplo de 4. Então, ficou de 3. Então, ali você pode ter uma fragmentaçãozinha interna, né? Só nesse caso, tá? Então, aqui para a gente ver como é que fica essa estrutura, essa aqui é a tabela de página do processo. Então, a gente pensa no processo dividido em páginas do mesmo tamanho, então a gente vai chamar isso aqui de memória lógica. E a gente pensa que na memória RAM, essa aqui é a RAM, dividida em quadros do mesmo tamanho, que inclusive são do mesmo tamanho das páginas, né? Para que eu possa pegar, por exemplo, a página 0, vir aqui e colocar no quadro de número 1, que eu tenho a correspondência, página 0, quadro 1. Página 1 está aqui no quadro 4, então tem aqui a correspondência, página 1, quadro 4. E assim por diante. Então, essa tabela de páginas eu vou ter que ter uma para cada processo, fazendo essa correspondência da memória lógica, quer dizer, como é que o processo entende que ele é, né, nessa forma sequencial, e da memória física, quer dizer, onde é que de fato ele está alocado. Perceba que ele não é de forma sequencial, não está inteiro, né, e pode ocupar espaços variados aqui na memória física. Uma outra técnica de alocação não contígua é a segmentação. Nesse caso, os segmentos eles não têm o mesmo tamanho, né? Eles podem ter tamanhos variáveis. Esquemas de gerenciamento de memória que suportam a visão do usuário da memória. Isso significa que ele parte mais de uma perspectiva do usuário, em relação principalmente à questão do tipo de dado que tem. Então, assim, os segmentos, né, que são essas partes de tamanhos variáveis, eles vão depender do tipo de dado que contém aquele segmento. Então, pode ser símbolos, vetores, pode ser código, pode ser variáveis locais e globais, pode ser um bloco comum de biblioteca de linguagem, por exemplo, uma tabela. Então, cada segmento vai ter um tipo desses de dados diferente. É essa a ideia. Então, no caso da segmentação, um processo, a gente vai entender a memória dessa forma, né? A memória lógica. E aí, o segmento 1, né? Isso aqui é um processo dividido em 4 segmentos. O segmento 1 pode conter biblioteca de linguagem, o segmento 2 pode conter variáveis locais e globais, o segmento 3 pode conter código executável, o segmento 4 pode conter arquivos, né? Dados. E aí, você vai colocar isso aqui na memória física. Como é que a gente faz isso na memória física? Utilizando base e limite, endereço inicial e o tamanho dele, base e limite, né, para cada um dos segmentos. Então, essa é uma outra forma de dividir o processo e estar colocando ele de forma particionada através de segmentos na memória. Isso é interessante, o caso da segmentação, que protege os dados, né? Por exemplo, tem alguns desses segmentos que são utilizados só para leitura, outros são utilizados para leitura e escrita, outros são utilizados além disso, ou tirando isso, para execução, né? São executáveis. Então, você consegue ter uma proteção maior dos dados de acordo com o tipo de dado que tem em cada segmento.